Olá, colegas, sejam bem-vindos a mais um 15 minutos de Udemo. Nesta edição, vamos falar mais uma vez sobre a falta de professores nas escolas públicas estaduais. Lembrando que faltam também funcionários, merenda, merendeira, etc. Vejam esta fala do governador. O último entrevistado da série de sabatinas do Band News TV com os quatro pré-candidatos ao governo de São Paulo mais bem colocados nas pesquisas foi o Rodrigo Garcia. Ele falou sobre a falta de professores. Vamos ver. Adriana, vamos olhar o copo meio cheio, né? Se tem 22% de aulas não dadas, tem 80%, ou melhor, 78% de aulas dadas. Eu acredito muito no ensino de tempo integral. O ensino de tempo integral vai colocar os nossos jovens o dobro de tempo na escola, de 4 para 8 horas. Vai ter uma oportunidade de colocar o jovem aprendendo em dobro. Agora, nós expandimos muito o ensino integral em São Paulo, de 100 mil alunos para 1 milhão e 100 mil alunos. É natural que vai faltar muitas vezes professor, é natural que vai precisar de muito ajuste para que o ensino de tempo integral fique de pé, seja o ensino de qualidade que a gente quer, assim como a implantação do novo ensino médio. Mas 22%, agora, governador, desculpa te interromper, mas 22% pode parecer pouco, mas para um aluno que já vem de uma defasagem da pandemia, que vai concorrer no vestibular e no Enem com o estudante da escola particular que está com 100% das aulas garantidas, é uma defasagem a mais. Eu não disse que é pouco. Eu acho que eu só olhei que 78% foi dado. E 1% de aula não dada é muito. Nós temos que lutar contra isso. Agora, é natural, nós estamos saindo de uma pandemia. Nós vamos precisar contratar mais professor e nós estamos fazendo uma nova carreira do professor aqui em São Paulo. Bom, ele foi indagado como candidato e como governador também em exercício, em cima desse problema gravíssimo que temos aqui em São Paulo, que é a falta de professores. Quando nós descobrimos e percebemos que o problema é grande mesmo, nós ficamos estupefatos, para te falar a verdade. Eu fiquei de cara, boca aberta, com o tamanho desse problema vivido pela gente aqui em São Paulo. É inacreditável. E olha que estamos no estado mais rico da nação, hein? Então, colegas, na próxima eleição, vamos usar a mesma lógica do governador. Se faltam 22% das aulas, significa que 78% das aulas estão sendo dadas. Vamos dar a ele, no máximo, 78% dos votos de que ele precisará para se reeleger. Ficarão faltando 22%. A diferença é pequena. Será que o discurso, ou melhor, o descaramento, a desfaçatez, seriam os mesmos se ele estivesse ouvindo isso dos donos das escolas privadas, onde estudam os filhos, netos dos nossos governadores e secretários? Reportagem da Folha de São Paulo, de 4 de junho de 2022, assinada por Ângela Pinho, traz um estudo feito pela Rede Escola Pública e Universidade, REPU, com dados da própria Secretaria da Educação, mostrando que, ao final do primeiro bimestre letivo, 22,1% das aulas dos itinerários formativos do segundo ano do ensino médio não tinham sido atribuídas a nenhum professor. Vamos repetir. Ao final do primeiro bimestre letivo, 22,1% das aulas dos itinerários formativos do segundo ano do ensino médio não tinham sido atribuídas a nenhum professor. O coordenador de ensino médio da secretaria, Gustavo Mendonça, tem uma explicação para a tragédia. Aspas. Desde 2019, o número de escolas de tempo integral passou de 364 para 2.050. No próprio ensino médio, a gente teve expansão da carga horária. Tem a expansão das PEIs,
é muito mais aula para ser atribuída para a mesma quantidade de professores, afirmou o coordenador. A gente tem uma quantidade de aulas muito grande e a conta acaba não fechando. Repetimos, e a conta acaba não fechando. Fecha aspas. Isso pode ser uma explicação, mas não é uma justificativa. É a mesma explicação que a UDEMO vem dando há muito tempo. O que se espera do governo não é que ele dê explicações, mas sim que ele resolva o problema que ele mesmo criou. Deu um passo maior que a perna. Pensou em escolas de tempo integral apenas como jogada de marketing político e não como projeto pedagógico. E aí, faltam professores. Aliás, por que faltam tantos professores na rede, entre docentes e especialistas de educação? Porque eles são muito mal remunerados, são desprestigiados, desrespeitados e têm péssimas condições de trabalho, inclusive com a violência que sofrem e que se agrava a cada dia. Se quiserem ter um aumento irrisório de salários, os professores terão de abrir mão de suas carreiras, cedendo a uma chantagem do governo. 47.213 cargos de PEB-1 e 97.491 cargos de PEB-2 estão aí, à espera de concursos. Vamos repetir? 47.213 cargos de PEB-1 e 97.491 cargos de PEB-2. Cadê os concursos, governador? A educação pública do estado de São Paulo padece de dois grandes males. O primeiro deles é a falta de vontade política de resolvê-los. O segundo é ficarem inventando novos projetos, o tempo todo desconectados da nossa realidade, de olho nas eleições. Joga-se muito dinheiro fora e não se investe onde é essencial, nos educadores. É claro que não pode dar certo. O verdadeiro capital hoje é o capital humano. É nele que se tem de investir. Obrigado, colegas, pela atenção e até o próximo 15 minutos de UDEMO.